Com o seu magnífico perfume, porque eu ainda estava no parque de estacionamento e sabia que ela já cá estava. Tem um perfume de bem. Faça favor. Muito obrigado, um resto de noite muito boa e deixo-vos com mais um fado tradicional, aliás o primeiro fado que cantei chama-se Rosa Caída e este chama-se Velho Fado de Moraria. Um abraço para todos, muito obrigado.
Muito obrigada, Lenita Gentil. Foi mais uma vez um momento fantástico. Mais uma salva de palmas, por favor.